Nós vamos perder o chifre furado, filha. Vou tirar o sítio da gente. Como é que é? Você tá surda? Compraram as nossas promissórias e protestaram. O coronel aqui diz que a gente tem 24 horas pra pagar, senão a gente vai perder tudo. Infelizmente, é verdade, filho. Mas por que que fizeram isso com a gente, assim, de repente, sem aviso? Você não entendeu ainda? Foi aquela desgraçada! Foi aquela branquela da Amanda! Mãe, que história é essa de promissória? Mãe do céu, eu paguei as dívidas da gente com o dinheiro do rodeio, mãe! Eu fui no banco, zerei todos os juros. Falta tão pouco pra gente se livrar disso. Você tá certa, Celina. Você pagou, sim, o dinheiro do banco. Mas isso é outra coisa. Que outra coisa, mãe? Dinheiro de um agiota que eu peguei emprestado. Diacho, você não vê que é difícil pra mim ficar falando isso? A senhora pegou dinheiro. Sei. De um danado de um agiota. Aí esse dinheirinho se transforma no suficiente pra gente perder o sítio! Como é que pode acontecer isso, mãe? De uma hora pra outra, não, Selena. Tem tempo que eu vou pegando um dinheirinho aqui, um dinheirinho ali. Fui pingando, você entende? Toda hora que aparecia uma dívida pra pagar, uma conta aí do sítio que a gente não esperava. Ó, o caminhão, o trator, vacina pras vaquinhas, ração, os diachos dos impostos. Eu ia lá pedir emprestado, ele me dava o dinheiro, assinava as promissórias. E a senhora fez tudo isso sem falar comigo? Mas nunca que você ia concordar, Selena. A gente já tinha dívida no banco, não tinha? Esse dinheiro mal dava pra saída. E a gente precisava de mais dinheiro. Não tinha mais o que fazer, bolas. Daí eu ia contar pra você e ia ser duas desesperadas em casa em vez de uma. Quanto, mãe? Quanto dinheiro? Bastante. É muito dinheiro. Quanto? Juntando o dinheirinho que veio pra minha mão, mas a sem vergonha da desgraceira dos juros. Quantia grande, eu nem sei falar esse número aí. O coronel fez as contas pra gente, tá tudo aqui. R$63.984,32. Não pode ser! Pode sim, Selena. Eu sou bom de conta. Já fiz essa conta aí uns par de vezes, a conta tá certa. Mas o sítio não vale isso? Minha filha, é o tal negócio do empréstimo com juro livre, né? Vai crescendo, crescendo, cresce mais que broa no forno. Só a mãe não sabia disso. Eu já disse pra você que não tinha outro jeito, não é? Eu precisava do dinheiro, ele me dava os papelzinhos e ia assinando. Eu não podia imaginar. O homem parecia tão compreensivo, tão bonzinho, coronel. Chegou até a me emprestar dinheiro pra pagar uma dívida que eu já devia pra ele. Mas não podia imaginar uma coisa dessa. O que que a Amanda tem a ver com isso? Ela comprou as promissórias que a tua mãe assinou lá pra Jota. Dando o sítio como garantia, né? Já estava tudo vencido. Ela protestou. Então isso quer dizer que... Quer dizer? Isso quer dizer que... Se vocês não pagar a dona Amanda em 24 horas, ela toma o sítio. A gente não tem de onde tirar esse dinheiro. Bom, dona Camila, eu, se pudesse, eu até emprestava pra senhora, né? Mas a senhora sabe muito bem como é que é dura a vida de um fazendeiro nesse país. Eu também tenho lá minhas dívidas. Todo o dinheiro que eu tenho tá enterrado lá no, na lavoura,
no gado, nas terras. Fica tranquila, mãe. A gente vai conseguir esse dinheiro.